Olha lá os meninos, que amores. Tão crescidos. Pena que eles convivem tão pouco, né? Tinha que vir mais ao Brasil, Débora. Sair daquela coisa, aquele casarão em Roma, ficar encastelada lá, que nem uma princesa. Melhor te voltar, Ricardo. Só mais um pouco. Não gosta de aventura? Você é medroso. Olha como é lindo esse lugar. É bonito sim, mas aqui já tá muito... Imagina se a canoa vira. Para! Para com isso! Brincadeira boba, para! Só se você ficar de pé. Aqui do meu lado. Levanta. Mostra que você é corajoso, eu vou achar que você é um rato. Enquanto eu aguento essa demora entediante pra começar o meu trabalho, por que eu não posso me divertir um pouquinho?